Tem passagem, dona Jéssica? Tá certinho a sua vida? Certinho? É, deixa eu ver, pega, abre a bolsa. Só, não tem documento nenhum aí não, né? Tem não. O que tem aí dentro só? Só o que eu te mostrei. Só o último livro. Quanto tem dinheiro aí? 800. Vamos fazer isso aqui não deu. Em 10 minutos isso aqui não transformar em 100 reais, eu levo sua presa. Por falsa comunicação, ó, falsa comunicação de crime, tudo que for. Eu sou presa, só é presa agora. Vamos. Vocês estão pitolados de uma coisa, vocês estão perdendo a visão de vocês de tudo. Vocês estão perdendo a visão de vocês de tudo. Certo? Vocês têm que tomar cuidado, vocês estão com através da Bíblia, vocês estão querendo enganar os outros. Daqui a pouco, se eu tiver mais uma ocorrência com vocês, o que eu vou fazer? Vocês estão com algum problema psicológico, alguma coisa ou não? Não? Isso aqui está na mão do policial, é o dinheiro seu? É o dinheiro? Isso aqui é o dinheiro? Isso aqui é o dinheiro? Isso aqui é dinheiro? Da onde, gente? Isso aqui é dinheiro da onde? Isso aqui é pedaço de papel de caderno. Moça, isso aqui é dinheiro? Mas isso aqui é dinheiro? Não, não, só responde pra mim. Isso aqui é dinheiro? Da onde, gente? Pelo amor de Deus. Moça, isso aqui é dinheiro? Isso aqui é um pedaço de folha de papel.